cavaleirístico. Essa... Olha o gato querendo morrer, ó. Oh, essa é a segunda gravação que eu faço com a câmera. Porque eu fiz a primeira. E como eu não sei ainda, tem umas... tem uns negócios aqui que tá escrito do jeito que eu não entendi ainda. Porque eu não sei, em português os caras veem ele pôr do mesmo jeito, eles põem de outro, né? Certo agora. Aí em português tá fechado, eu tenho que ver em inglês como é que vai estar escrito. Pra saber se... Ó, meu celular vai cair aqui, hein? Vou dobrar aqui o bolso. Aí aqui ele não cai nem a pau. Eu preciso saber se tá gravando certinho aqui, que eu pus ela numa posição, ó, o coqueiro passou ali. Só vai subir ou não, vai reto, mas espero que nós vamos virar. Tem a bolo. Ela tá ensinando a menininha a andar de baixinho de bicicleta. Bom, pessoal, o ambiente não é o melhor possível, né, pra fazer a primeira gravação na câmera aqui. Mas tem um porém. A câmera ela veio com um microfone. Vem com não, eu comprei um microfone externo. Mas o que acontece? Nossa, entrou uma abelha aqui no meu capacete. Não é uma abelha, não, é um mosquitinho, tá bom. A caixinha dela não tem. Eles podiam, já que eles vendem o microfone, podia ter uma caixinha robusta como a caixa de tanque, com um buraco pra pôr, né? Mas aí o que acontece? Eu fiz um bem bolado com a minha prima e alguns apetrechos da câmera dela eu vou usar na minha câmera pra fazer o bem bolado aí pra ver se tá certo, né? E eu tô achando, eu não sei onde é que tá o negócio dela aqui, mas beleza. Depois eu ponho a mão aqui só pra ver o que tá acontecendo. Tô achando que ela tá gravando muito pra lá, ó. Ela tem que ficar mais pra cá. Mas aí depois nós vemos qual é que é. Fica do lado desse carro, não? Fica do lado desse carro, vai. E vai parar um pouco longe da faixa, eu paro lá mais perto. E no verde nós vai, no verde nós vai, no verde nós foi. Ei, ó, o motoqueiro querendo, ó. Segura, filho, tô indo. Tem uma toalha, uma fralda ali no chão, parece? Vocês não lembram, né? Tem pouca gente aí que segue o canal que vai lembrar de fralda de pano. Hoje em dia não existe. Existe, né? Mas só pra enfeite, só. Limpar a boquinha, enrolar na mamadeira pra ficar quentinha. Antes, no meu tempo, quando eu tinha uma irmãzinha psiquica, ela tinha um probleminha. Ela morreu com, sei lá, acho que ela tinha o quê? Uns 5 anos. Minha mãe que lembra, eu não lembro, não. Eu era pequeno também. Nossa, o varal cacoaiado de fralda branca. E tem ainda, né? O lugar tem, o pasto tem, só não tem a vaca, mas tem uma vaca lá atrás que gostava de comer fralda de vez em quando. Mas essa comia quando tava limpa. Minha mãe lavava, põe ela no varal e de vez em quando tava lá. O boi mastigando os panos lá no varal. Mas é desse jeito, deixa eu ver aqui como que eu tô, hein? Tá, eu tô vendo o canto desse negócio aqui, desse choperia do outro lado. Vou olhar pra frente pra ver o que eu vejo. É, não dá pra saber, não. Eu liguei o Wi-Fi dela lá em casa, mas não pegou direito. Olha, dá tempo, dá tempo. Aqui dá tempo, lá também? Então vambora. No verde nós vai, no verde nós vai. No verde nós foi. Olha uma XRE. Ah, eu vi o pessoal falar de XRE aí na internet, nos canal do YouTube. Olha, ah, deve ser um monstrão, né? Ah, mas é meia Cross, né? É, ela é moto estilo Cross. Eu não gosto de moto estilo Cross, não. Se eu ganhar uma, não vou falar que eu não quero, né? Lógico que eu vou pegar pra mim e vou andar nela. Mas comprar, eu acho que eu não compraria, não. Comprar, hoje, se eu fosse sair dando Molisa, eu já falei no canal, né? É, acho que a moto que eu compraria... Ó, eu esqueci que a minha seta, acho que queimou, hein? A lanterna direita de trás tá queimada, porque a da frente tá piscando muito, muito rápido. E quando ela pisca rápido, é que uma não tá funcionando direito. E eu acho que isso também tá acontecendo com o meu carro. Meu celular tá querendo cair do bolso. Você não pode fazer isso comigo, filho. Fica aí dentro, quietinho, querido. Dá uma dobrada nesse bolso aqui, eu quero ver você cair. Só se ele pular daqui de dentro, né? Só se ele tiver mão e abrir o bolso e sair pra fora. Sair pra fora é complicado, hein? E ganhar o fundão, ganhar o mundo. O carro tá esperando, filho. Calma, quero ver se eu poder ir. O carro vai chamar na mesma hora que o carro. Olha lá, ó. E pra que esse desespero, caramba? É nóis. Ah!
Outro dia eu vi um vídeo, eu não assisti o vídeo, eu só vi o título. O cara falando assim, desfizeram da minha moto. E que eu saiba, não tem regra pra ter moto pra canal de motovlog, tem não? Tendo moto, né? Se for uma moto não dá nada, tem nada a ver, né? Bom, pelo menos eu acho assim. Que nem a minha é uma anomalisa, vermelha, 99, da Honda, Titan. Quer dizer, dá um que se eu não posso ter um canal com anomalisa? Só o cara da frente vai ver. Quem tiver atrás de mim não vai conseguir ver minha seta. Olha lá, a minha máquina é a minha câmera. Minha X-Track. Vamos sim, já deu. Siga aquele carro branco, não? Ah, você tava dando seta, achei que você ia seguir o carro branco. Siga o carro branco. Ah não, o carro branco vai fazer, mas toda vez que eu vou seguir alguém aqui nesse sinal, o coisa para. Eu só fico do lado pra passar, acho que eu vou fazer isso. A menina da bike, por que não parou aqui atrás? Essa aqui não dá pra ela ver, né? Tem vindo alguém ou não? O que ela tá carregando ali? Uma barraca? É ser uma barraca. Ela tá verde pros caras. Tá carregando piso ali, pelo... Não, não é piso. Se fosse piso, ele não tá com aquele sossego todo ali, não. Corado, no celular no ombro, falando. Vermelho pro cara. No verde nós vai. No verde nós foi. Grande. Juro que eu tenho calor. A minha seta pra direita só tá funcionando pra quem tá na minha frente. Pra quem tá atrás de mim não tá dando certo. E hoje era pra eu ter comprado uma lampadinha. Não, eu não vou na lona. Eu tô sem... Como é que fala? Sem cash verdadeiro. Eu não vou comprar um negócio de 5 no cartão de crédito, né? Mas eu juro que não pode andar sem, né? E esses caras assim... Oh, esses caras de oficina podiam, né? Copiar, que nem você compra bastante tempo lá. Toda uma lanterninha, de uma lampadinha, podia pegar, né? Ah, depois você passa aí e paga. Mas não é assim, né? Eu não sei, eu acho que eu ia me danar. Se eu tivesse um negócio, eu ia fazer isso, viu? Tipo, se o cara compra comigo lá, faz 8, 10 anos, que é mais ou menos o tempo que eu tenho a moto, mais ou menos eu levo direto lá nesse mesmo lugar que eu levo até hoje. Desde 90 e... acho que 2002. Arrumaram. Ah, arrumaram o buraco. Vamos passar em cima. Arrumaram o buraco e nós passamos em cima do bichão. Ah, até que enfim arrumaram. Será que os caras vendo os vídeos, não? Só tava ele tá esperando eu aqui pra me bater, hein? Não, tá esperando. Calma, carro branco, tô indo, hein, filho? Querido? Direto aqui, o celular. Você não vai pro lado aí, não, hein, filho? Tem gente que tem uma feira aqui, ó. Quer dizer, eu vou vir aqui na feira. Vou vir mais cedo pra estar aqui na feira. Se eu vir nessa feira sem a minha mulher, ela vai ficar brava comigo. Ela vai me bater. Ah, você passou na feira e não me levou. Falei, filho, você não tinha que ir pra rádio comigo? Eu vi no carro lá atrás, mas dá tempo, né? Agora a anomalisa tá linda. Tá andando bem. Olha, essa seta aqui tá bacana, pode ver, ó. Ela pisca compassada. Olha, tiozinho, calma. Tá vendo? Ela pisca compassada. Agora essa daqui, ó. Parece a setinha da polícia. Aí não dá certo, né? Ah, eu ia falando pra vocês no microfone. Para atrás. Que eu vou pular de lá, mas vai, o cara vai também. Tem cara que não costuma dar certo, né? Eu dou. Olha lá, tá vendo? Pelo lado que eu ia, ó. É, não ia dar certo, hein? Já não ia dar certo. Eu acho ali que tinha que dar certo, que ele ia entrar aqui, né? Vai te dar tempo, o carro tá longe, ó. Ó, aquele carro ali não tá vendo minha seta. Será que ele vai querer me cortar, não? Eu tenho que esperar, não sabe onde eu vou, caramba. É, o problema de você andar com a moto, com alguma coisa faltando é isso aí, ó. É, podia ter dado sinal com a mão, né? Podia ter... Nossa, que cheiro coisado. Vou virar, filho, mas você espera, porque você tem que parar pra mim. Eu pararia pra você, ou iria antes que desse tempo. Tá certo? Fiquei aqui, fiquei no meio da rua, as pessoas não vêm andar na calçada no meio da rua, mas tá valendo. Andar na calçada, é. Você viu que eu sou xarope com essas coisas, né? Eu não gosto de atrapalhar ninguém, mas também não gosto que me atrapalhe. Ó, que eu tô dando seta lindo, ó. Quem tá atrás, quem tá na frente vê, mas a outra seta tá passada. Bom, talvez ela só se encaixou, né? Ah, pode ser isso, hein? Porque o dia que eu deixei a tela da câmera pra ficar ligada, pra mim saber, né? Que ela desliga. E eu ainda não tô ligado qual é que é a pegada. Então eu tô deixando coisado. E tô gravando... Ah, eu ia falar. Aquela vez, esqueci de novo, vou voltar agora eu falo. O som, eu tô gravando a moda antiga. Então esse som aqui vai ficar o som mesmo, que é o som da... O som que vocês costumeiramente estão ouvindo aí,
dos vídeos do Dr. Gori, ok? Aí o que, que eu vou fazer com essa caixinha estanque aqui da minha prima? Porque eu quero usar o mesmo suporte que eu já tenho. Aí eu não preciso tirar esse e colocar outro, né? Agora seria interessante eu colocar o suporte da câmera, né? É verdade. Mas beleza. Ah, outra coisa que dá também. Como eu coloquei isso aqui com fita do... como é que fala? Como é que fala, gente? É dupla face, né? Dupla face no Durepop. Eu vou fazer o mesmo esquema, mas aí no suporte da minha prima. Aí o meu suporte eu guardo. Agora que se eu comprar um outro capacete, não, porque aí ele vai pro brejo. Ele vai pro brejo. E os caras não costumam vender. Não tem, você não é. O cara fala que tem, não sei o quê. Tudo mentira, viu? Fala que, o da GoPro serve, não sei o quê. Não. Tem umas câmeras aqui, o botãozinho que nem essa daqui. A caixa de estanque da minha prima, o botão de ligar ela na frente é em cima. Essa minha câmera, o botão é embaixo. Olha a mulher atravessando, tá correndo. Mas pra quê, né? É embaixo, olhar não dá certo. O mod mesmo eu não consigo usar dentro da caixa de estanque. Eu tenho que tirar e já colocar ela na função certa. Não consegui usar também o... Como eu falo? Controle remoto, viu? Um controle remoto. Vocês viram no vídeo aí do unboxing, né? Quem não viu? Vou deixar aí, tá? Deixa eu ver aqui. Eu acho que tá filmando legal, hein? Tô pegando... Caramba, eu tô na frente, ó. Tem uma perua aqui na frente, ela não vai? Você vê que você vai virar e fica aí com graça, tá vendo? Vai virar, ó. Pra que ficar acelerando aqui? Hoje eu acho que é o Marcão. A perua deu certo, eu posso cortar pra cá e bora. Marcão feliz da vida que o Palmeiras ganhou do Corinthians. Não só ganhou, como meio que coisou 4-0. É feliz da vida. Eu vou ficar muito feliz. Ah lá, tá vendo? Nossa senhora. Como foi seu dia hoje? Maravilhoso. Péssimo. Se a sua tá se imaginando os palmeirenses. Caramba. Fala, Marcão. Ele falou que tá péssimo porque o Palmeiras, o Corinthians ganhou do Palmeiras. Ah não, ele perdeu, né? Ah, tô zoando, tô marcando, ele é corintiano. Ai meu Deus do céu, viu? Na hora de ir embora eu falo com ele, eu falei, rapaz, eu falei errado com você, né? O último dos moicanos é o Rafael Antônio, tá indo embora agora. Bom, ontem eu mudei o link, hein? Só coloquei o link da Unesp pra transmitir a voz do Brasil. Espero que tenha dado tudo certo. Espero que tenha dado tudo certo. Chegamos! Muito obrigado a todos que chegaram conosco até aqui. E vamos ver, né? Como que ficou esse vídeo aí. Espero que se ele foi pro YouTube, vocês tenham gostado. E o nosso vídeo, a tendência é melhorar. Nosso conteúdo também, aqui no canal do Gori. Ok? Ok? Ok?